pessoal, eu sou a Ana Lívia do canal Fazendo as Malas e hoje vocês vão ver meu pai e minha mãe colocando o suporte de roda na porta. Estamos aqui, não vamos mostrar nada pra vocês da van, porque já tá quase, mas tá bem bonito. Tá muito bonito. E a cama tá ultra cômoda, aqui não tem acolchão. É, e eu tô assim porque vocês deram bronca em mim com razão, que em muitos vídeos eu não tava usando óculos proteção. E tal. E nós temos sim, porque nós compramos tudo, tá? Já faz tempo que eu tô usando, mas no começo realmente eu fui um pouco doido. A Ana Clara tá lixando esta peça, que é o suporte da roda de reposto, do step, que nós vamos colocar, ó. Nós vamos colocar aqui, atrás da porta, ok? Por segurança, porque claro, aqui é a chapa e a chapa é fina. Então o que nós vamos fazer, compramos isto, ó. Compramos isto, uma barra de metal, de aço, que nós vamos cortar, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui tá o suporte, nós vamos cortar dois pedaços assim, que eles vão por debaixo disto. Entre a chapa por dentro da van e esta peça que vai por fora. E vamos colocar também borracha. Essa borracha laranja que vocês viram que a gente colocou, que é um isolante térmico, na verdade, né, e acústico, mas ela é uma borracha, esta daqui, ó. Esta daqui. Nós vamos cortar também para que não danifique nem a chapa, nem aqui. Nem por fora, né? Vamos lá, tem que lixar. Clarinha. Okay. Não pode pintar ainda. Você tem que terminar de lixar. Não, trabalha, menina, lixa. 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 De verdade? Então, pessoal, logo a gente vai contar pra vocês a saga pra comprar essa peça aqui. Foi difícil, hein? Foi difícil, complicado. Fizemos caca, compramos algo errado no começo. Foi muito engraçado, mas conseguimos. Vamos ficar sabendo. Tá aí, ó. Aí é como ficou a peça. Nós tiramos o máximo possível. Tem cantinhos que nem com a... Nós usamos a... Ah, vocês viram aí no vídeo, né? A furadeira e o... E aí tem cantinhos que é difícil de chegar, então... Mas tá no mesmo nível, então, enfim. Bonito, mas ele vai ser preto também. É só pra tirar toda a ferrugem. Agora a Carla vai passar o tratamento aqui anti-ferrugem. Que demora 6 horas. 6 horas pra secar e só depois a gente pode pintar de preto. E pra pintar de preto... Isso aqui fica preto com também, spray. Né? Sim, mas enfim, é bom dar uma... Vamos lá, começa aí, vamos ver. Fica preto os pontos que tem ferrugem. Onde não tem ferrugem, não. Vamos ver como vai ficar. Onde não tem ferrugem, de que cor fica? Eu acho que fica meio creme, meio... Acho que precisa de um potinho. Sim? You stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, we could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers. Tá aí, agora a dona Carla tá cortando um pedaço de cartão. Pra quê, carinho? Pra fazer o molde daquela peça pra fazer os furos. Isso, ó como ficou, que bonitinho. Ficou bem legal, né? Então é isso aqui. Agora a gente vai pôr o cartão de baixo, marcar no cartão os lugares dos furos. Pra poder fazer o furo aqui certinho. E aí, como a gente falou antes, a gente vai pôr essas pletinas, essas chapas de ferro. Mas tá pra, difícil de furar. Tá difícil de furar, hein? E eu tô com furadeira de metal. É que isso aqui é aço, né? Então, enfim. E aí vai a peça. Uma borracha laranja em cada ponto de contato aqui, pra não marcar a porta. Claro, vou fazer os furos, né? Outra borracha aqui. Aquela pletina, essa chapa de metal, e aí os parafusos e as ruelas, as porcas e... Aqui está. Pessoal, a plantilha está pronta, quer dizer, o modelo está pronto. Vamos colocar aqui, fazer
os desenhos para que o Marcos fure pra gente. Isso, e a gente viu que com um palmo de cada lado dá sobrado, porque o pneu vem até aqui, mais ou menos. Um palmo vem até aqui. Então a gente tem que tomar cuidado para que não exceda o pneu nem pra lateral aqui, né? Que saia da lateral e nem que atrapalhe a outra porta, senão a gente não abre a van, né? Sim. Ser sincero pra você. Ah. Que sempre que tem que furar a lata da... Eu tenho um pouco de medo. Pois agora vai ser uma das últimas vezes. Tá aí, tá furado já. Não quisemos... teve coisas tensas durante a construção da van que a gente não quis filmar. Furando, cortando, enfim. Então tá aí. Isso eu tava com um pouco de medo. Mas já tá aí furadinho, certinho. Agora a Carla tá com essa... Deixa, tirando rebarba. Vai passar aquela pintura antioxidante, né? Pra proteger também. Time, pessoal. Olha que fenômeno mais interessante que eu e minha irmã acabamos de acontecer. Ui, um fenômeno mais interessante. Acabamos de ver, olhem. Que, explica do começo. O que vocês jogaram aqui no chão? A gente jogou aqui um salgadinho que tem aqui na Espanha. Um Cheetos. Um Cheetos, que chama pelotas, só que na Espanha, que é um salgadinho. Porque ele caiu no chão, daí a gente jogou bem longe pra que não entrasse formiga. Sim, e daí o que aconteceu? Daí as formigas levaram ele até ali. Olha, elas estão carregando o pelotaço na parede. Olha isso. Ah, que legal. Estão subindo. Tá vendo? Olha a quantidade. Que dosinha, né? Se eu soubesse onde era o formigueiro dela, a gente ajudava, né? Então, olha, pessoal, como ficou o resultado do suporte da roda e a pegatina que meus pais colocaram faz uns dias. Pegatina é igual a, em português, adesivo. Muito bem. Ó, adesivo. Bonito. E o suporte. Aham! Tá aí, ó. E ficou como nova a peça, hein? Como nova. Quanto custou, carinho? Custou 20 euros. 20 euros. E tava toda enferrujada. Totalmente enferrujada. Bom, totalmente. Não, a peça tava nova, né? Mas pontos... Vocês viram no começo do vídeo, né? Acho que a gente filmou, não lembro mais. Ponto de ferrugem aqui, nesses buracos, né? E agora, no fim, a única besteira que eu fiz é que eu pus na mesa antes de secar 100% e grudou algumas coisinhas aqui. Mas, enfim, o pneu vai estar aí. Aí, pra vocês verem como ficou, nós fizemos assim, ó. Borracha aqui, pra não... Pra proteger a lata. Porque se um dia for tirar e tal, não fica marcado. E aqui a mesma coisa, ó. Borracha, uma pletina, uma chapa de aço. Porque assim o peso não fica na... Oi, pessoal! Oi! O peso não fica aqui no buraco dessa chapa, que obviamente ela não é resistente o suficiente para isso. Bom, rasgar não diria, mas com o tempo poderia ir aí enfraquecendo e tudo mais, né? E como você... Ui, quase que eu fecho na sua cara, hein? E como vocês podem ver, ó, tô pondo muito peso aqui, ó, bastante peso e tá super bom. Porque, obviamente, um pneu não vai pesar tanto quanto a força que a gente tá pondo aí. Ficou show de bola. Não prejudicou em nada a porta... Ó, tô fechando perfeito, porque teve gente que falou que não ia dar certo por causa do peso e tal, mas nada. Olha, a gente não tem ainda o step, pessoal, nós vamos comprar o step. Mas se eu fosse o Marcos, eu tiraria um pneu ali pra fazer o teste. É, não, eu não vou me aventurar com isso agora, não. Bom, pessoal, a gente já não vai mais mostrar por dentro, porque senão não vai estragar a surpresa. Ah, chegou até aqui no final do vídeo. Quem não esteja inscrito, se inscreve, dá um like e aperta as campainhas para não perder nenhum vídeo do nosso canal. Tchau!